Educador Canino, e hoje nós temos o nosso primeiro convidado aqui no The Dog Talk. Hoje eu estou com o Rafa Leixo, da Dog Lion, e eu vou deixar ele falar um pouquinho mais dele para vocês. Então, Rafa, a palavra está contigo. Opa, show de bola. Que honra, hein? Primeiro convidado do The Dog Talk. Muito feliz em fazer parte desse projeto, muito feliz em participar desse podcast, conteúdo muito bom, muito legal, já um dos conteúdos que fazem parte da minha lista aí dos podcasts, qual eu ouço muita coisa, né? Mas o Yuri tá aqui na minha lista dos prediletos. Bom, para quem não me conhece ainda, eu sou o Rafa Leixo, adestrador, trabalho com comportamento, né? Consultoria em comportamento de cães. E já venho aí na estrada mais ou menos uns 7 a 8 anos, lidando com isso, estudando sobre comportamento de cães, especializado em comportamento de cães também e em cães de detecção. Então, também tem um programa que foi ao ar, ainda está rodando, né? Chama Busca Pet Brasil, a empresa a qual a gente faz o trabalho com cães farejadores para buscar cães, pets desaparecidos e perdidos através do olfato, através do faro. Tá? E, pô, hoje já com mais de 1.300 alunos dentro de um programa de aulas que chama Manual do Cão Ideal, que ensina as pessoas aí passo a passo, alunos, né, pessoas comuns a ensinarem os seus cães, educar, adestrar e entender um pouco mais a cabeça desses seres aí que balançam o nosso coração. E aí o Yuri me fez um convite aqui, o Yuri foi um dos meus alunos, né? Posso falar aí, um dos meus melhores alunos, mais dedicado, participou de tudo, manda mensagem, tá lá ainda no grupo do Facebook, manda mensagem no Instagram. O cara é bem dedicado mesmo. E aí ele fez esse convite. Na verdade, a gente tinha feito convite no ano passado, né? A gente tá em 2020 agora. O ano passado ele fez o convite, e eu falei, não, vamos fazer, tal, bora! Aí eu, puta correria do final de ano. Acabei que fui adiando, e agora estamos aqui, começando 2020 a todo vapor. Muito obrigado aí pelo convite, e eu acho que o tema vai ser bem legal, principalmente para quem é cachorreiro de verdade, né? Porque tem gente que é cachorreiro médio, cachorreiro de verdade vai curtir pra caramba. Sem dúvida. Bom, eu que agradeço aí pela disponibilidade, né? Mesmo com esse atraso, mesmo com esses imprevistos, acabou dando certo, e é isso que importa. E para você que já tá aí se perguntando qual que é o assunto que a gente vai falar aqui, né? Que vai ser um assunto muito massa. A gente vai falar justamente a respeito do olfato dos nossos cães, tanto na questão do faro, né, que vai ser um trabalho, vai ser uma função dos cães, quanto do olfato para a gente usar no dia a dia com os nossos cães domésticos, o olfato para diversos fins, principalmente com enriquecimento ambiental, que vai ajudar bastante nossos cães aí na vida deles e proporcionar qualidade de vida, que é o que, na minha concepção, é o mais importante que a gente deve buscar para os nossos cães. Então, como o Rafa falou aí, ele está há muito tempo já no mercado, né? Ele é assim como se fosse um mentor para mim. Toda vez que eu tenho alguma dúvida, toda vez que eu estou perdido com alguma coisa, eu vou lá encher o saco dele, por isso que ele diz que eu sou muito dedicado, né? Às vezes alguém me pergunta assim alguma coisa, aí eu sei, sendo que a pessoa me pergunta, me vence no cansaço, eu já fico achando que eu não sei. Aí eu volto lá, Rafa, tal, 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 aí ele diz, é isso, pronto. Então, era isso mesmo, eu só tava um pouco confuso, mas no fim, vai dando tudo certo. E o Rafa, ele falou aí também do Busca Pet Brasil, né, que é um programa que tá rodando na National Geographic, ou qualquer um, qualquer? Ele roda na National Geographic, são 10 episódios, e ele reprisa na National Geographic Wild. Então tá rodando nas duas e tá rodando na América Latina também. Então é um programa que a gente pode falar aí que ultrapassou fronteira, saiu do Brasil, foi pra América Latina. Pronto. E aí nesse programa ele trabalha justamente com essa questão dos cães de faro, né? Os cães que vão fazer busca através do olfato para encontrar pets perdidos. Ele junto com a equipe, né, que trabalha com isso, não é ele sozinho, obviamente, mas dentro dessa perspectiva, a gente vai começar a nossa conversa aqui de hoje puxando um pouco mais para esse lado do cão de trabalho. Mais para frente, a gente vai falar um pouquinho sobre a questão do olfato para o nosso cão doméstico. Mas, antes de tudo, eu queria perguntar, né, para o Rafa, vou aproveitar aqui para eu ter uma aulazinha com ele.
perguntar um pouquinho a respeito dessa questão do faro, né? Como que funciona para ensinar um cão? Qualquer cão pode ser um cão de faro? Como que é essa questão aí? Boa, essa é uma pergunta aí que roda bastante para a gente, principalmente a gente que está mais ligado a essa questão de faro. Mas sim, todo cachorro pode sim ser um cão de faro, todo cachorro pode sim ser um cão, vamos colocar entre aspas, operacional, vai, porque algumas coisas dificultam ou deixa mais complexo essa parada do operacional, principalmente por uma questão de generalização, mas todo cachorro pode sim brincar de faro, né? Vamos falar assim. Por que brincar de faro? Porque existe uma coisa. O faro, ele é uma estratégia ou uma ferramenta que a gente utiliza do cachorro que não tem como ser forçado. Você não força um cachorro a utilizar o faro. Ele usa porque ele quer, ele usa porque ele gosta, ele usa porque ele quer brincar com você, porque ele quer ter interação com você. Então, uma das coisas que a gente precisa deixar muito claro é o seguinte, eu acho que é a primeira coisa. Tanto para um cão operacional, quanto para um cão pet dentro da nossa casa, que a gente vai fazer essa estimulação dele, brincar com o faro dele, utilizar o faro dele, se não for extremamente recompensador e se não for muito legal para ele, esquece, ele não vai fazer. Até, mas o cachorro que procura droga é muito legal para ele. A gente faz um condicionamento para que aquilo seja extremamente recompensador. Do mesmo jeito que cães adoram colo, então, que não é uma coisa natural, a gente, no faro, é uma coisa natural. Então, a gente trabalha com um comportamento natural, primitivo do cachorro, que ele usa aquilo. Tá? E a gente gera um reforço muito, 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 e eu posso falar diversas vezes muito aqui, um reforço muito legal para aquele cachorro. Então, por isso que ele gosta tanto de fazer essa brincadeira. E aí, completando, né? O cachorro que trabalha com faro, o cachorro que está exercendo, está fazendo uma função de faro, ele está a todo momento brincando. E aí, a todo momento, ele está procurando aquilo que gera o brinquedo dele, que gera a comida dele, que gera o carinho dele, que gera o reforço dele. Pronto. E eu queria aproveitar aqui o gancho para falar um pouquinho dessa questão da brincadeira, né? Eu gosto de tratar muito todo o meu trabalho, né? Todo o trabalho com o cães na base da brincadeira. O cachorro ele tem que estar muito feliz, independente do que ele esteja fazendo, e tem que ser muito prazeroso para ele. Tem que ser uma parada que ele vai fazer não porque ele vai ganhar um petisco ou porque ele vai ganhar qualquer coisa no fim, mas porque é muito boa essa interação com você. Uma coisa muito, muito comum que me perguntam direto Yuri, meu cachorro, ele morde muito. O cachorro, ele morde minha mão, morde meu pé, morde meu calcanhar, morde minha perna, morde meu nariz, morde minha cabeça. Como que eu faço ele parar? E eu sempre digo, ele morde tu inteiro, né? Porque é uma brincadeira pra ele e ele gosta bastante. Tem que mostrar que essa interação ela vai acontecer por outros meios, não mordendo a tua mão, vai direcionando isso para outros cantos, mas tem que ser muito legal. E aí a pessoa tá, e ela pega um brinquedo, joga no chão, quer que o cachorro vá morder o brinquedo lá parado no chão, e aí ela sai andando e o cachorro não vai ficar no brinquedo, ele vai atrás de você que se mexe e tal. Mas enfim, os cães de faro, então, eles estão, né, trabalhando de brincadeira, digamos assim, né? Um trabalho sério, mas buscando uma diversão, buscando um momento feliz, um momento que eles vão se sentir bem com aquilo, né? E aí você falou algumas coisas, né, relacionadas à questão desse trabalho. Você falou já do Busca Pet, que vocês buscam animais perdidos, né? Você falou também agora há pouco dos animais que eles buscam drogas, né? E aí eu sei também que tem alguns animais que eles são... eles buscam... como que chama? É matéria orgânica em decomposição, né? Tem alguns animais que eles... já li também a respeito de animais que eles sabem identificar quando que a pessoa vai ter algum problema de saúde, alguma coisa do tipo, né? E aí, como que funcionam essas várias nuances desse trabalho? Boa. Primeiro, a gente precisa entender que o olfato canino, ele é milhões de vezes melhor do que o nosso, né? A gente pode falar aí que existem estudos mostrando cães e cães do tipo hound, que seriam cães do tipo hound, cães de caça, né? Cães que têm os focinhos maiores. Vamos falar aí o que seria um cão mais comum aí pra gente abrir pra galera, o tipo hound. Um beagle, vai. Vamos falar aqui que o beagle seria um cão tipo hound aí, mais próximo da galera para entender isso. Então, mas existem estudos aí
com Bloodhound, né? Que é o Bruno, o cachorro da Cinderela. Né? Não sei se você, quem já assistiu Cinderela. Então, o Bruno... É bem leve, assim, uma breve lembrança, mas ai. O Bruno, a gente já chegou... Existem estudos que mostram aí, pesquisas, né? Que mostram que o olfato do cão, ele é 300 vezes melhor que o nosso. Então, 300, não sei se é 300 vezes ou 300 milhões. Não sei se eu me perdi aí nesse número pequeno, né? De vezes ou milhões. Mas mesmo que for 300, se não me engano, é 300 milhões. Mesmo que for 300 vezes, é muito maior do que o nosso. Então, uma coisa que eu falo brincando, né? Para os meus alunos e para a galera, é tipo assim... Cara, você peidou na esquina, seu cachorro tá sentindo. Não tem jeito. Não tem como você esconder o cheiro de pum do seu cachorro, tá? E aí, entrando nessa fase, que seria uma segunda fase, né? Essa fase da gente colocar o cachorro para um determinado tipo de odor, né? Seja ele químico, seja ele orgânico, seja ele um odor fixo, ou seja ele um odor que sempre se altera, né? Que ele é sempre um novo odor. Existem várias coisas. Mas primeiro a gente monta uma mecânica no cachorro que é: procura isso, eu te dou isso. Procura isso, eu te dou isso. E aí depois eu coloco o que é o isso. Procura isso aqui exatamente, eu te dou isso. Segura aí. Então, vou aproveitar aqui que o Rafa teve um contratempo ali, ele deu uma saída. Eu vou falando aqui um negócio para vocês a respeito do que ele estava dizendo do olfato dos cães, né? Eu tenho uma referência aqui anotada do John Bradshaw. Ele é um biólogo, se eu não me engano, e no livro dele, Cão Senso, que eu acho que está aqui, inclusive. O livro dele é esse aqui, Cão Senso, para quem vai ver no vídeo depois, né? Para quem vai ver no podcast, só vai ficar com o nome. Mas ele diz que o cão ele possui mais de 100 vezes o número de nervos localizados entre o nariz e o cérebro do que nós humanos. Então, isso vai possibilitar com que o cão ele tenha, como o Rafa falou, por volta de 300 vezes um olfato melhor, né, mais apurado. E ele também fala que o epitélio olfativo, né, que é o órgão destinado a captar e analisar os odores, é 30 vezes maior do que dos humanos, né? Então ele vai ser muito mais preciso e muito mais abrangente nessa questão. E aí ele tem todo um capítulo nesse livro onde ele fala só sobre esse mundo de odores, né, que é o nome do capítulo, o mundo de cheiros, onde ele vai começar a comparar os órgãos sensoriais do cão com os nossos e como funciona. E realmente, quando você lê esse capítulo, você percebe que o seu olfato na frente do olfato do cachorro ele é insignificante, né? Ele não chega nem aos pés do que o olfato do cachorro é capaz. Inclusive, a gente nem tem noção de até onde ele chega. Por tão complexo que ele seja, a gente não tem nem com o que comparar para entender melhor. Mas devolver aqui a palavra para o Rafa, que ele voltou. Vamos aí continuar com esses conhecimentos que ele estava explicando. Depois que a gente faz essa parada esse livro aí é muito bom, né, cara? É um dos livros aí que todo mundo tem que ter, né? Todo mundo que gosta de cachorro precisa ter. Na verdade, todo mundo que gosta de cachorro precisa ter todos os livros, né? Porque aí você vai tirando o que você gosta de cada um. Mas isso é bem legal. Voltando lá ao que eu tava falando, existe... Primeiro a gente faz essa existem várias metodologias para expor o faro, para colocar o cachorro em uma técnica para que ele busque aquele odor específico, tá? Então, não, até uma coisa que eu falo bastante é não existe o certo e o errado, existe o que dá certo, né? O que para aquele cachorro é bom, o que para aquele cachorro funciona, o que para aquele cachorro foi estimulante, tá? E para o faro a mesma coisa. Então, não existe a técnica certa ou a técnica errada, existe a técnica que vai fazer com que aquele cachorro faça aquele, vamos falar entre aspas, aquele trabalho, aquela busca ou aquela coisa que a gente está propondo para ele, né? Seja ele desde o adestramento básico até um adestramento extremamente avançado e especializado, que seria o faro, tá? Mas a técnica que eu utilizo, que eu aprendi a utilizar, eu aprendi com o Jorge Pereira, que é assim como você falou, o Rafa é meu mentor, pô, queria eu ser... Tô começando, mas aprendi com um cara que ele é dinossauro do adestramento, né? Tipo, ele é um cara fantástico, o Jorge Pereira.
que é meu mentor. Então, hoje, qualquer coisa eu falo, Jorge, pelo amor de Deus, principalmente com o Faro, né, que ele tem uma especialização muito grande. E aí, sempre que eu preciso de alguma coisa, eu dou uma perguntada para ele. Mas a minha base de introdução de técnicas de Faro é toda dele, tá? É, e aí, a gente monta primeiro esse processo, que é o processo do cachorro entender o que ele precisa fazer e o que vai ser reforçado, e depois eu coloco o odor. Então, que nem o Yuri falou, né? Existem cães que trabalham com odores biológicos, né? Então, o que é? Podem ser células cancerígenas, então o cachorro vai fazer uma detecção de células cancerígenas. Aí ele vai descobrir se aquela pessoa tem ou não câncer, tá? Existem cães que trabalham com a detecção de possíveis doenças. Então, pô, a pessoa tem, sei lá, epilepsia. Então, quando ela vai ter um ataque epilético, as enzimas do nosso corpo, elas se alteram, tá? Então, o cachorro tem a percepção e a capacidade de entender isso. E aí é condicionado um aviso. Então, a gente faz aquele cachorro avisar a gente, né? Então, depende, tem vários tipos de aviso. Pode ser raspando, pode ser latindo. De uma forma ou de outra, a gente vai fazer um condicionamento que quando o cachorro sentir aquilo, aquele odor diferente que está saindo do seu corpo, ele dê um sinal para você. Para quê? Para que você busque ajuda, ou para que você deite, ou para que você esteja em um lugar que você não vá se machucar, tá? Então, outro tipo de odor biológico é uma técnica que se chama odorologia forense, a qual ela faz compatibilidades de odores. O que seria compatibilidades de odores? Ela vai fazer, buscar qual odor é compatível com um possível criminoso. Então, aquele cara, vamos supor, aquele cara matou uma pessoa com a faca. E aí tem 5 suspeitos. A gente vai colher o odor desses 5 suspeitos e o odor da faca. E aí o meu cachorro vai fazer essa análise. Qual dos 5 suspeitos tem o mesmo odor que tem na faca? E aí ele entra com uma prova de crime. Isso para odores biológicos. E aí entra uma infinidade, né? Hoje também está rolando busca de pragas, né? Para alimentos, para coisas que são transportadas, tanto cargas quanto não cargas. Então, cara, tem uma infinidade de coisas aí. Tá? E odores não biológicos seriam odores químicos. A gente vai trabalhar aí muito com drogas, né? Que pode ser, LSD, com drogas sintéticas, drogas não sintéticas e explosivos, né? A gente pensa que explosivo é fácil, cara, não, é só pegar pólvora lá e colocar. Não, não é. Tem, tipo, já são 9 tipos de explosivos que são detectáveis por cães, né? Fora os outros que a gente não conhece, às vezes o cachorro pode confundir, ou na verdade confundir não, ou a mesma substância que tem em um artefato explosivo, ele pode ter talvez um papel carbono. Então, o papel carbono pode acontecer de ter esse tipo de... Ah, o cachorro entendeu, o cachorro detectou papel carbono. Não, ele detectou uma substância que pode ter um explosivo. Então, a capacidade dos cães são gigantescas. E o outro, um dos outros trabalhos que também é feito, que é o odor que vai sempre tendo um odor novo, é o trabalho do busca-pet, né? Que a gente faz, que é um trabalho baseado em main trail, que é busca de pessoas, né, desaparecidas, e a gente adaptou para busca de pets, né? Que é o mais natural possível, que é o que a gente traz de mais natural possível para dentro do comportamento animal, que é buscar. Né? Buscar uma possível caça. Né? Então, o cachorro vai em busca daquilo que ele poderia comer. Então, ele vai buscando odores que vão refrescando. A gente fala que vai reabastecendo o cachorro. Opa, nossa, esse cachorro passou por aqui, né? Que é muito que a gente fala no Busca Pet, no Radar Pet, né? No programa, que é, nossa, o Google é um cachorro que eu faço a trilha. Aí, quando ele passa por um odor que tem a mesma ligação com aquele primeiro odor que ele sentiu lá, que eu apresentei para ele, ele fala, nossa, tem mais coisa aqui, vamos continuar. Ele vai se reabastecendo, é como se ele tivesse todo momento colocando gasolina nele. Então, toda vez que a gente vai chegando próximo a um ponto, é como se fosse um posto de gasolina. Ele chegou naquele posto, pum, abasteceu, vamos de novo, pum, abasteceu, vamos de novo. Até chegar no final, no cachorro, ou no gato, ou no pet, ou no humano desaparecido, ou qualquer coisa do tipo, tá? Então, é muito uma base de mentoring. E aí entra nas diversas técnicas.
que tem de main trail, mas a gente vai abrir muito aí, talvez fique um pouco um tanto quanto difícil. É, vai aprofundar muito na ideia para o momento, né? A gente quer mais explanar um pouco para vocês, então a gente vai se ater aqui no básico. Se você tiver interesse em saber um pouco mais, você pode falar com o Rafa aí depois. Os links dos canais de comunicação dele vão estar aí na descrição, né? E você vai poder entrar em contato com ele depois. É, uma coisa que eu queria te perguntar, Rafa, que eu pude ver muito lá no programa, é a respeito da linguagem corporal, né? Quando o cão ele está nesse processo de faro, quando ele está nesse processo de procurar alguma coisa, eu percebi que a linguagem corporal do cão, a postura que ele está, vocês conseguem ter um feedback dele, porque com certeza essa comunicação é muito importante, né? Porque, por exemplo, se você não entendesse muito bem o que o cão quer dizer, às vezes você podia estar tipo, crente que o cão está indo lá no negócio, que ele está tipo, pô, ligadão, e na verdade ele só distraiu, se perdeu já, desistiu e você nem se tocou. Me fala um pouquinho mais a respeito dessa questão da importância dessa linguagem corporal e dessa comunicação com o cão. Isso é... Cara, vamos lá, né? A gente pode dividir aí em porcentagens da importância, né? E a linguagem corporal do cão, ela vai entrar em basicamente 50%. E aí entra outra parte, né? Se você não sabe ler o cachorro, é como se ele estivesse falando uma coisa para você que você não entende. Então, é tipo eu conversar com um japonês em japonês. Cara, eu não tô entendendo o que ele tá falando, né? Então, eu preciso estudar o japonês, e aí eu preciso estudar o meu cachorro, eu preciso treinar o meu cachorro, eu preciso analisar e entender o que ele vai falar pra mim. Então, a linguagem corporal, nesse momento, ela é extremamente importante. Por quê? Porque ela é uma forma que o cachorro vai comunicar comigo, né? Comigo que estou fazendo a busca, comigo que estou fazendo o trabalho, né? A gente chama de binômio homem-cão. Então, isso é uma coisa que o homem-cão tem que ter muito. O cachorro entender os sinais do que o condutor está dando, que o treinador está dando, né? E o treinador, o condutor, entender os sinais que o cachorro está emitindo. Então, cara, existem momentos que o cachorro está muito ligado. Vambora, tem tração, continua, né? Falando especificadamente pelo busca-pet. Vambora, tem tração, continua. Existem momentos que o cão entra em... a gente, em alguns momentos, pode chamar até de umbral, né? Que é aquele lugar, tipo, vazio, perdido. Quando o cachorro entra naquele momento, eu preciso saber, porque ele não sabe me avisar. Tipo, ó, aqui não tem mais cheiro. Mas ele vai me demonstrando. Então, eu preciso ter a cabeça muito focada no cachorro e muito ligada nos comportamentos dele para que eu possa mudar esse negócio. Então, cara, peraí. Você entrou nessa fase, você entrou nesse momento de umbral, tá perdido, não tem pra onde correr, peraí que eu vou te ajudar. Aí eu vou lá, reforço, mostro o que ele tem que fazer, e aí a gente continua de novo. Eu tiro ele desse umbral e, ó, vamos entrar numa trilha de novo. Assim, para outros tipos de trabalho, não só o trabalho de busca-pet, mas o trabalho de faro também, principalmente quando a gente trabalha com cães soltos, né? Que é bem complexo. Então, a gente precisa analisar muito o cachorro a todo momento para entender se ele está buscando mesmo, se ele está brincando com aquilo ou se não, ele está somente explorando, né? E o cachorro, quando ele entra nesse processo de está somente explorando, é porque o faro não é mais legal para ele. Não está sendo tão legal trabalhar, sabe? Entre aspas, vamos falar entre aspas, trabalhar, porque o cachorro está todo momento brincando. Então, aquela brincadeira não está sendo mais tão legal. Se isso não está sendo mais tão legal, então volta 10 casas, volta 20 casas, transforma o negócio de novo, faz aquele negócio ser legal e aí você volta para uma busca real, para um processo verdadeiro. Primeiro a gente faz um treino e depois a gente volta para o real. E aí o treino tem que ser sempre muito mais difícil do que a busca real. Por quê? Quando o cachorro chega numa busca real, fica fácil. Ele fala, nossa, já fiz muito mais difícil do que isso. Né? Então, é muito também voltado aí para o adestramento pet. Se a gente faz um treino muito mais difícil, a hora que a gente vai generalizar e colocar o cachorro numa situação real, ele fala, isso aqui eu tiro de letra. Por quê? Porque o treino foi mais difícil. Mas é muito legal, né? O adestramento é muito legal por causa disso. Para o treino ficar difícil, ele tem que começar muito fácil. Então, a gente começa com um treino, às vezes um básico senta, ele tem que ser muito fácil no começo para depois a gente generalizar para um muito difícil. Sei lá, o que seria um muito difícil? Sentar em... Outro dia rolou um vídeo, né? Eu postei no meu Instagram do meu caseiro fazendo meu cachorro sentar em cima de um carrinho de mão. Aquele carrinho que a gente leva
E aí ele fazendo o Mar sentar em cima do carrinho de mão. Mas, cara, mas antes disso tudo, é difícil sentar em cima do carrinho de mão, porque tem a movimentação, tem o barulho, tá, não sei o que lá. Mas antes disso tudo, ele passou por um treino básico de senta normal, numa superfície estável. E aí você vai finalizando e vai abrindo, assim como o faro, assim como qualquer outra coisa. Faz fácil, evolui para o médio, evolui para o muito difícil. A hora que você vai generalizar e abrir para a rua, fica fácil. O cachorro fala, nossa, isso aqui que é o que você está me pedindo? Tá bom, beleza, eu faço. Eu acho muito importante essa questão da dificuldade, né, do nível de dificuldade no treino, porque foi até uma coisa que tu me disse uma vez que, tipo, marcou, sabe, e eu nunca mais esqueci. Inclusive, eu digo isso para os meus alunos com muita frequência, porque eu vejo que é um problema recorrente, né? Aquela ideia lá do feito é melhor que perfeito, né? Quando eu estava lá no manual do Cão Ideal com o Rafa, eu já tinha ensinado vários comandos para Branca, né? Eu já trabalhava com adestramento, eu estava procurando me aprofundar. E aí eu estava com uma dificuldade no comando de ir para o lugar, né? Do comando de mandar ela para a caminha, no target, né? Que a gente chama. E aí eu fui lá e fui perguntar pro Rafa, né, durante uma aula. O Rafa, é o seguinte, eu mando a cachorra pra cama, ela vai pra cama, e se eu der um passo pra trás, ela vai pra cama, se eu der dois passos pra trás, ela vai pra cama, mas se eu der três, ela senta na mesma distância de dois passos do lado da cama. Ela não senta em cima de mim, como se fosse um comando de senta, mas ela também não senta na cama, ela para no meio do caminho. Ele olhou assim pra mim e disse, cara, o problema eu acho que é porque tu tá pegando muito pesado com a cachorra, tu tá esperando que ela faça tudo muito perfeito e não é assim. Deixa mais fácil, faz ela acertar um pouco, quando ela estiver se sentindo confiante, tu vai progredindo. Não adianta de nada a gente fazer, tanto no nosso cão doméstico, quanto no cão de trabalho, ou cão de faro, ou qualquer outra função, a gente querer aumentar esse nível de dificuldade com pressa, se o cão ele ainda não se sente confiante para partir pro próximo estágio. Uma coisa que eu sei, eu acredito que no faro deva ser da mesma forma, né? Mas eu vi relacionado a cão de guarda, né? Que eles... O cão de guarda, ele sempre vai proteger lá o local, né? Porque ele entra em uma situação de disputa, né? Digamos assim, de proteger ali aquele ambiente. Ele entra em uma questão de disputa. E ele sempre entra nessa situação de disputa porque... O treinador marcou na cabeça dele que ele sempre vai vencer essa disputa. Então ele é um cão extremamente confiante. Ele não tem por que ficar com medo de entrar na disputa porque ele sabe que ele vai vencer. Sim. É tipo aquele cara lá que, sei lá, tá invicto no MMA e aí, tipo, ele olha assim pros desafiantes e é tipo, bichinha, velho. Eu já nocauteei 20, não vai ser tu que vai me derrubar. E aí entra muito nessa questão, né, de o mental do cachorro, né? O psicológico do cachorro influencia muito no trabalho. É isso mesmo. E isso afeta na gente também, né, cara? Uma coisa que eu falei pra você é que isso não é mal de adestrador, né? Todo adestrador tem isso. Eu tenho, você tem, os outros alunos têm e amigos têm. A gente tem essa parada do tem que ser perfeito. Né? Mas antes do ser perfeito, tem que estar feito. Né? Que é muito do que eu falo. Feito, no começo, é melhor do que perfeito. Quando você tem esse feito, aí você vai buscando a perfeição. E eu cobrava muito dos meus cães. Eu ainda cobro muito dos meus cães. E aí, vira e mexe, eu tenho que tomar uma dessa. Tipo, peraí, cara. Você tá cobrando uma coisa que ainda não é o momento de cobrar. Eu tô cobrando algo que ainda não é o momento. Então, eu preciso ir... O meu cachorro precisa ir evoluindo junto comigo, né? Eu comparo muito essa parada da cobrança... com o quanto o cachorro consegue fazer com academia, cara. Não adianta você botar um peso maior do que você consegue carregar, que você não tira do lugar, você não levanta na máquina, você não sai, não adianta. Então o que você tem que fazer? Você tem que baixar o peso, aí você consegue fazer. Por quê? Você vai se fortalecendo, você vai ganhando músculo, você vai ganhando força para você aumentar esse peso. Essa cobrança, eu faço essa comparação igualzinha, né? E o que você falou sobre o cachorro sempre ganhar, né, do cão de guarda, né, a gente entrou aí nessa brincadeira, mas é bem isso mesmo, tipo, se o cachorro tem uma confiança, ele foi passando, ele foi evoluindo, e a todo momento ele tem uma vitória, ele sabe que ele vai ganhar, ele não tem o porquê ter medo, ele não tem o porquê negar aquele feito, né, negar aquilo que ele foi proposto a fazer. Mas óbvio que antes teve um começo, e o começo foi, cara, primeiro você vai morder um negocinho desse tamanho, tipo, um mordente de, sei lá, de 10 centímetros.
E aí, com o tempo, a gente vai evoluindo esses mordentes. Tanto que, se você for pegar, né, para quem tem material aí de cão de guarda, eu tenho material. Cara, eu tenho mordente 1 até mordente 30. Até você entrar na roupa de bite, não sei se a galera já viu, não sei se você já viu, a roupa de bite, ela tem níveis de roupa de bite. Então, tem uma roupa de bite que ela é roupa para esporte. Tem uma roupa de bite que ela é uma roupa para um cão de proteção mesmo. Então, ela tem um nível de mordida ou de textura para a mordida do cão. Então, a gente consegue aumentar esse nível. Até porque, geralmente, a galera, os figurantes que fazem figuração, né? O cara tem a roupa e aí se a roupa dele é uma roupa bem maleável, que a gente falaria, vai, sei lá, um nível 1, que o cachorro está quase mordendo a pele dele, ele usa um protetor embaixo da roupa, porque se o cachorro morder a roupa, já vai sair quase direto nele. E aí o cara fica roxo, então o cara que faz figuração, o cara gosta mesmo de tomar mordida, porque, cara, dói pra caramba. Já fiz figuração, já tomei umas mordidas, dói pra caramba. Eu sou branco, branquela, fico tudo roxo. É um puta prazer, é legal pra caramba. Eu acho que tudo que tem ligação com o cachorro é muito prazeroso, é muito gostoso de fazer, cara. Até você tomar mordida é legal. No, óbvio que controlado, né? Cuidado aí com essa, tem gente que não vai concordar, não. É verdade. Mas vamos lá. Deixa eu só partir para um último assunto aqui nessa questão do cão de trabalho, para a gente começar a fazer uma mudança aqui no rumo da conversa para o assunto do cão mais doméstico, né? Que provavelmente é o interesse da maioria. Você está aí falando, né? A gente entrou também na questão, né? Na ideia de conversar um pouquinho sobre o cão de guarda, né? A gente está falando principalmente do cão de busca, né? Do cão de faro. E quando a gente entrou nessa ideia do cão de guarda, entrou muito na minha cabeça aquela conversa lá do pessoal que acha que, tipo, ah, um cão de guarda, a gente compra um pastor alemão, rebola no quintal e pronto. Fala um pouquinho pra gente a respeito dessa questão de realmente ter que ensinar o cachorro qualquer função que ele for fazer, da importância disso, né? Então, assim como a gente fala do faro, né? O faro, o cachorro tem que ter alguns... Todo cachorro pode ser? Pode. Mas ele tem que ter alguns quesitos aí que a gente busca em um cão de faro, né? Primeiro, uma socialização muito boa. Ele tem que ser um cão que não tenha medo de algumas coisas e depois a gente vai generalizando esse tipo de medo. E a gente pode falar também, basicamente, que o cão de proteção ou o cão de guarda, ele também tem que ter isso, né? Só que eu digo que uma coisa a mais que um cão de guarda tem que ter é controle. Então, antes desse processo de você ensinar o seu cachorro a morder, do adestrador ir lá e mostrar que o cachorro pode morder, óbvio, a gente já pode fazer brincadeiras de mordida, assim como você falou lá no começo, a brincadeira de mordida a gente vai direcionar para um mordente, então a gente vai aumentando esse processo de morder o mordente, aí já vai buscando isso no cão de guarda. Mas antes disso tudo, sem dúvidas, o cachorro tem que passar por um treinamento de adestramento fantástico, que é, ele tem que ter autocontrole. E autocontrole e controle do dono, né? Porque as pessoas pensam o seguinte, eu recebo mensagem no direct assim, Rafa, meu cachorro morde tudo que vem pela frente, vou mandar ele lá pra polícia pros caras usarem ele. Não, os caras não querem isso, porque é um cachorro descontrolado, o cachorro não tem o mínimo de obediência, o mínimo de... E aí entra numa parte de condição, né? O cachorro não tem condição de obedecer um comando para ir morder, né? Então, é um cachorro descontrolado. E a falta de controle para esse tipo de trabalho ou de cachorro, ela não funciona. Não dá para ter um cachorro que morde descontrolado para fazer um trabalho. Vamos supor, cara, eu falo muito isso quando as pessoas me perguntam sobre isso. Vamos supor que o policial está fazendo um patrulhamento com aquele cachorro dentro do carro e aí ele teve uma situação que ele precisa descer o cachorro. Se aquele cachorro não tem controle em um momento que ele vai morder ou que ele não vai morder, ele já desce da viatura mordendo o que tiver pela frente. E a primeira coisa que vai ter na frente é o policial. Imagina que coisa ridícula um cachorro morder o próprio condutor. Por quê? Porque o cachorro é descontrolado, não tem controle, ou não foi canalizado o que ele deveria fazer, o que ele tem que fazer, não foi canalizado para o quê? Foi canalizado. Falta de canalização, então o cachorro morde o que tiver na minha frente. E não é isso que a gente precisa. Então,
para tudo, né? Principalmente aí para falar de cão de guarda, a gente precisa de um cão que tenha, que aceite esse controle, né? Então a gente vai buscar algumas coisas, alguns perfis, né? Então, um cão obediente, mas que não deixe de ser um cão que tenha uma caça muito alta, que goste de coisas que se movimentam, que goste de brinquedos. E um cachorro que não tenha medo, né? Então a gente procura aí... Por quê? Não que não tenha medo, né? É mais fácil você colocar coisas que geram medo a um cachorro que não tem medo do que a um cachorro que tem medo. Um cachorro que tem medo dá muito mais trabalho. Tá? Então esse processo de generalizar o medo vai dificulta e aí não é o que precisa. Então, meu cachorro tem medo de tudo, então seu cachorro não serve para ser um cão de proteção. Então não é, vou pegar um pastor alemão, vou pegar um Rottweiler que vai morder e vai saber o que tem que morder. Não, cara, se você não ensinar, se você não sair com o seu cachorro da faixa branca e levar ele até a faixa preta, passar por todas as faixas verde, sei lá, as cores roxo, amarelo, azul, e até chegar na preta, se você não passar por isso com o seu cachorro, ele não pula de um ponto para o outro e chega lá na faixa preta de cara. Isso para tudo, né, cara? Com certeza. Para qualquer função de trabalho de cão, ele precisa realmente ter todo um trabalho gradual, né? O pular etapas, a gente escorrega e cai. Eu sempre costumo dizer, né, para meus alunos, se dá um passo maior do que a perna, o que acontece é que você escorrega, cai, lesiona, passa um mês parado, em vez de avançar duas semanas em uma, né? Exato. Mas enfim, recado dado, vamos partir agora um pouquinho mais direcionando a nossa conversa do faro, do olfato do cão, para a realidade do cão doméstico, né? Uma das coisas que você falou lá na hora que eu perguntei sobre a linguagem corporal, né? Você falou muito dessa relação homem-cão, né? Você falou até do binário. Binário homem-cão, é que você chama? Hã? É um binômio. Binômio, isso. Binômio homem-cão, onde vocês fazem um trabalho conjunto, na verdade. Não é só o cão que faz o rastreio, né? Não é só você que lê os sinais, vocês têm que estar em comunhão, digamos assim. Uma sintonia. E eu acredito... Oi? Uma sintonia. Sim, uma sintonia. Eu acredito que isso, muitas vezes, é o que as pessoas querem na casa delas, né? E algumas vezes as pessoas não conseguem, né? Às vezes o cachorro... ele não tem essa sintonia com o tutor, com o dono, com o pai, a mãe, pet lá. E o faro, ele pode ajudar nisso? Trabalhar com o faro, com um faro recreativo, dentro da sua casa, para uma situação de diversão com o seu cachorro? Pode, claro. O faro ajuda, pode ajudar e ajuda bastante nisso, né? Eu faço uma comparação, né, com isso que você está falando, da sintonia, em dois jogos com raquete. Um é o frescobol. E qual que é a intenção do frescobol? É um parceiro. Por quê? O frescobol, você não quer que a bolinha caia no chão. Quanto mais a gente manter essa bolinha no alto, melhor para o jogo, melhor para a gente. Então, o frescobol não é uma disputa. O frescobol é uma parceria, você e o seu parceiro. Diferente do tênis. Que o tênis é, cara, eu tenho que dificultar para você, eu tenho que matar o ponto, eu tenho que acabar com você. O tênis, você tem um adversário e não um parceiro. Tá? E aí o que eu falo que a gente tem que ter com o nosso cachorro é, sem dúvidas, um parceiro de frescobol. Não um parceiro para jogar tênis. O meu cachorro tem que ser meu brother no frescobol. O meu cachorro tem que ser meu brother no faro recreativo. O meu cachorro tem que entender que eu proporciono coisas legais para ele, coisas que são divertidas para ele. Quanto mais eu faço isso, e aí a gente pode usar muito o faro recreativo para isso, para que ele tenha essas sensações de parceria, caramba, é só com o meu dono que eu tenho esse tipo de brincadeira, que é, sei lá, vamos abrir aqui o faro recreativo que a gente pode usar aí, básico, basiquinho, né? Esconder a ração pro nosso cachorro, né? Embaixo de, sei lá, de um canto do móvel, embaixo de uma cadeira, embaixo de uma mesa. Então, essa é uma primeira interação que você pode fazer com seu cachorro, básica, para ele já utilizar os processos de faro e ele entender que quem proporciona isso para ele é você. Então, você, nesse momento, você não é disputa. Você não está disputando com o seu cachorro. Você está sendo parceiro do seu cachorro. Então, isso, sem dúvidas, traz uma integração muito grande para o cachorro. A visão dele muda, né? Porque ele fala assim, esse cara está comigo, né? E é muito o que eu falo, cara. Quem é meu parceiro no momento de busca, no momento de uma se a gente estiver fazendo uma trilha, né, que é um trabalho do Busca Pet, ou se eu estiver fazendo uma detecção,
que nem com o Mars, o meu pastor belga de Maninoá, que faz detecção de entorpecentes, se eu estiver fazendo uma busca com ele, ou com a Mu, que brinca de explosivos, a Scully, que brinca de odorologia forense também, né? Ele tem que ser meu parceiro. Quem é meu parceiro nesse momento? O meu cachorro. Cara, dane-se quem tá ao redor, o meu parceiro nesse momento é o meu cachorro. Cara, se o meu cachorro tiver que transpor um obstáculo e ele tá com medo, eu sou o primeiro cara que eu vou falar, vem aqui comigo, vou te botar no colo, a gente vai passar por isso, e aí depois você continua a fazer o que você tá fazendo. Eu te dou segurança para você fazer o que você tem que fazer. Esquece ao redor do mundo e foca no que você tem que fazer. Eu tô aqui para te ajudar. E aí, esse é o meu pensamento em um momento de busca, né? De faro, de treino, de qualquer coisa do tipo. Esquece o que tá acontecendo. Eu tô aqui para... É como se eu fosse um suporte, né? E o meu pensamento, e o pensamento do cachorro é, ele tá aqui para mim, para fazer essa minha segurança, entre aspas. E eu penso com ele assim, cara, faz o que você tem que fazer, eu tô aqui só pra te dar o que você quer. O seu brinquedo, sua bolinha, seu petisco, sua interação. Eu vou te dar o que você quer. Massa. Essa eu tô falando agora, principalmente no final, dessa questão de ser um suporte, de dar segurança pro cachorro fazer o que ele precisa, me deu um gancho aqui pra um outro assunto que eu ia puxar, que era a respeito do que pode melhorar na vida desse cachorro através de estimular o olfato dele, né? Muita gente gosta de usar, né? Muitos livros recomendam usar o faro, principalmente, o olfato do cachorro, para construir confiança no cachorro, para construir, acalmar o cachorro, né? Um cachorro muito agitado, um cachorro muito afoito, um cachorro que tem medo de tudo. Esse comportamento de usar o olfato dele para buscar coisas, para explorar o ambiente, ele é muito recomendado nessas situações para a gente poder conseguir melhorar a vida do nosso cão, né? Tu pode falar um pouquinho mais a respeito? Ó, a gente usa o olfato para, primeiro, essa criação de vínculo, né? Então, o seu cachorro tem um vínculo muito grande com você, isso é um fator extremamente bom, né? O que você falou? Geração de confiança, né? E aí, a geração de confiança não só com você, como em ambientes. Então, você faz com que o seu cachorro confie em outros ambientes, talvez ambientes os quais ele não conheça, e ele, que eu falo, às vezes eu falo assim, ele mete a cara mesmo e ele não tá nem aí, por quê? Ele sabe que mais vai ter alguém que vai dar esse suporte para ele, né? A relação de tranquilidade, quando a gente utiliza o faro do nosso cão, basicamente, ele usa muito a cabeça. A cabeça dá um gasto de energia físico também, além de um gasto de energia mental. Então, você consegue, com esse gasto de energia físico, manter o seu cachorro mais calmo, mais tranquilo, mais de boa, menos acelerado depois de uma brincadeira de faro, né? De um faro recreativo. E o gasto de energia mental, ele vai trazer para o seu cão, e aí entra ali no quarto ponto aqui, sem pensar, né? Só de cara logo falando, o gasto de energia mental vai trazer uma inteligência maior para o seu cachorro. Por quê? Ele vai usar a cabeça e ele vai falar, cara, eu preciso fazer alguma coisa para resolver esse problema. Então ele entra num processo de resolução de problemas cognitivos, né? Utilizando o que ele já aprendeu. Então ele vai falar, será que se eu usar o faro, eu tenho o que eu preciso? Será que se eu sentar, eu tenho o que eu preciso? Então, tudo que você vai colocando de ferramentas dentro da cabeça do seu cachorro, para que ele possa utilizar na hora de resolver um problema, ou na hora de ter que abrir desparafusar um parafuso, vamos falar que um problema seria ele. Quanto mais ferramentas ele tem, mais fácil fica para ele. Então, tudo isso vale muito a pena de utilizar o faro. As brincadeiras de faro, né? Então você traz aí, fora um monte de outras coisas aí que vai trazer, né? Seu cachorro, cara, fica fantástico. Então, às vezes eu vejo, às vezes a gente vê por trabalhar com faro, né? Então, o cachorro tem sensibilidades muito grandes. Aí eu vejo que a Cristal, por mais que ela seja, a Cristal é um dos meus cães, pra quem não me conhece, é um rastreador brasileiro, ela é filha do Barão, que tá no programa do Buscapet, que é o cachorro, o binômio do Jorge. Mas, tipo assim, às vezes a gente vê ela assim, deitada, e daqui a pouco a boca dela faz assim, o nariz, né, começa a mexer, então aí ela levanta a cabeça assim, aí a gente já começa a falar, ó, ela tá venteando. O que é o venteando? Em algum lugar veio um rango, bateu um rango, e aí chegou nela e ela tá
botando aquela informação pra dentro. Nossa, comida. Ou, sei lá, brinquedo. Ou, sei lá, não dá pra saber o que ela tá pensando, o que tá entrando no nariz dela. Mas ela tá em algum momento falando, isso aqui é bom. Se o seu cachorro não passou por nenhum processo estimulativo de faro, aquele cheiro entra e sai e, tipo assim... Sabe? Pronto. É, tipo, entrou e saiu, não sei o que que é. Diferente de um cachorro que passou por um processo de um treinamento que ele identifica aquilo. Nossa, sei lá, vamos supor a gente passando numa estrada e aí você passou naquela estrada, churrascaria. Eu sou carnívoro e, cara, nada contra quem é vegetariano, vegano, tá tudo bem. Não vamos entrar nessa mas se você passar na frente de uma churrascaria assim e você sentir aquele cheiro, você fala, churrasco. É diferente de quem passa e não sabe que aquele cheiro é churrasco, sabe? Então isso é muito legal com os cães que têm essa estimulação com faro. Eu acho isso fica muito, muito marcado também, por exemplo, sei lá, quando vai ver um filme, né? A galera que entende de cinema, entende de produção, já, tipo, vê um filme de outra forma, né? Vê o filme de uma forma mais técnica, fez um enquadramento X, num take Y, não sei o que e tal. E pra gente é só o, sei lá, o Tony Stark estalou o dedo e todo mundo do exército do Thanos sumiu, né? Mas pra galera lá já tem uma outra visão completamente diferente. E aí você falou de uma coisa muito importante, né? Que é o cachorro que ele não passou por esse processo de estimulação, né? Aquele cheiro, ele entra, sai e aconteceu nada, né? E é o que eu falo muito para os meus alunos, que é a questão de estimular o olfato dos nossos cães. Às vezes a gente falou aqui, né, o nariz deles é 300 vezes melhor do que o nosso, tem não sei quantos mais nervos, não sei onde, tem não sei o que do epitélio olfativo. E a pessoa pensa, tá, tipo, o cachorro, ele tem o narizão lá e ele se garante e pronto, é isso. Mas não é assim, né? Muitas vezes o cachorro, ele convive tanto com a gente e ele percebe tanto que tudo que a gente faz é baseado na visão, que ele acaba esquecendo esse olfato, deixando de lado, porque ele percebe que o olfato não traz nenhum benefício para ele na relação com a gente. E acaba ficando mais dependente da visão, que é um sentido que para ele é bem mais fraco, né? Em relação ao olfato, principalmente. E aí, isso pode prejudicar a vida dele como um todo. Principalmente aí, vai para cães braxefálicos, né? Que já tem o nariz um pouco mais fraco do que os cães que têm o focinho alongado. E... isso vai criando uma situação que pode, inclusive, gerar problemas de comportamento, né? O cachorro, ele não consegue interpretar muito bem uma situação porque ele não usou aquele órgão que é tão importante para ele interagir com o mundo e aí ele vai dar um... como que fala? Eu vou te passar a palavra porque... me fugiu um... aqui o termo. Ele tem um delay, né, cara? Porque... é. Uma coisa que é muito legal de trabalhar o faro, é óbvio, né? Às vezes a galera que estiver ouvindo, que estiver vendo, vai falar assim, cara, mas eu não quero que meu cachorro busque droga ou que faça busca pet. Mas é preciso entender que o básico do básico do básico, todo mundo precisa, né? E aí, o que seria o básico do básico do básico do básico pra gente? Cara, saber ler e escrever. A gente precisa disso. Eu não preciso ser um escritor... e eu não preciso ser um cara que lê um livro em 10 minutos porque tem uma leitura dinâmica. Mas eu preciso saber ler e escrever, que é básico. Assim como para o nosso cachorro. Cara, ele precisa saber, ou ele precisa ser estimulado a saber que ele tem uma parada lá que é muito, vou falar um palavrão, que é muito foda. Que é muito melhor do que a visão e que é muito melhor do que a audição para ele. E às vezes o cachorro, óbvio, ele sabe, mas ele não tem essa estimulação. Por quê? Porque a estimulação maior dele é de visão. A estimulação maior dele é de audição. Né? Então, se a gente... cara, já que você vai usar a visão, já que você vai usar a audição, usa o faro também do seu cachorro. Né? Coloca aí mais uma ferramenta para ele. Dá oportunidade para ele conhecer coisas diferentes. Se a gente mostrar para o cão que o mundo também pode ser conhecido pelo nariz... cara, você abre uma gama de um mundo novo. Seu cachorro conhece um mundo novo, ele vai descobrir um mundo novo, não só aquele mundo que ele vê, né? E isso muitas vezes está ligado, que é uma coisa que a gente bate muito, que eu bato muito no Manual do Cão Ideal, que que é esse mundo onde seu cachorro vive? É o parque, eu vou falar aqui basicamente da Scully. É o parque, é a minha casa, é a casa da minha sogra, é o ambiente onde ela fica com os outros cães. Tá, esse é o mundo visão. E o mundo olfato? Cara, é o cheiro do
sei lá, de ter passado, que nem outro dia eu fiz um stories que passou um gambá, né? E aí rolou uma discussão da galera, porque o nome é muito regional, né? Aí eu falei saruê, que é o jeito que minha mãe fala, não sei quem falou que era outro nome, aí o Yuri falou outro nome. Foi você que falou, né? O qual que foi? O do gambá, que passou o gambá na rua. Eu lembro desse vídeo. Então, mas a parada foi a seguinte. Passou o gambá na rua, ela não viu, acho que ele não viu. Mas aquilo pode ser interpretado por ela pelo olfato. Por quê? É um cheiro que não é comum, é uma coisa, é um mundo que não é comum para ela passar um gambá, ter um gambá próximo. Então, por isso que eu falo, traz mais essa ferramenta, que é o nariz, mostra para o seu cachorro que ele pode usar aquilo, que é mais uma ferramenta para ele descobrir um mundo novo. Não só um mundo visão e audição. Traz um mundo faro para ele também. É muito legal isso. Massa. E aí, nessa questão, né, dessa importância de trazer esse mundo faro, né, também no livro do John Bradshaw, tem um momento que ele fala, lá pro fim desse capítulo, eu acho, do mundo de cheiros, né, que ele fala assim, é não permitir que ele diz, né, que sempre que ele vai encontrar com o cão, falar com o cão, ele oferece o punho assim pro cão cheirar, né? E ele diz que não oferecer a oportunidade do cão cheirar você é tão antissocial pro universo canino quanto você ir conhecer alguém com, sei lá, um saco na cara, né? Escondendo o seu rosto. Tipo, eu tô te apresentando aqui pra alguém e tu tá, tipo, coloca assim a cabeça pra dentro da camisa, né? E aí a gente consegue ter uma dimensão bem sutil, né? Bem infantil do que seria essa importância de sentir o cheiro dos cães, pros cães, né? E aí a gente entra também numa questão de aproximação, né? De como se aproximar dos cães. Que é muito importante a gente ter uma aproximação cautelosa para não causar nenhum problema, né? Oferecer o nosso cheiro para ele poder conseguir algumas informações da gente, para ele poder se sentir mais à vontade, né? Muitas vezes a gente vai se aproximando de uma vez e aí entra numa questão que muitas vezes a pessoa diz, ah, mas o cachorro tá vendo que eu tô me aproximando. E aí a pessoa tá, tipo, chegando assim com a mão na testa do cachorro e, tipo, não é bem assim. Às vezes ele quer te cheirar antes. E esse te cheirar, ele vai exigir um tempinho, né, pra poder processar. Não é igual o ver, que ele bate o olho ali e pronto, vim. Então, isso é muito legal. E aí eu vou entrar numa parada que eu, às vezes, posso discordar um pouquinho do que o John fala, né? Que é o seguinte... por trabalhar, por já ter passado esse processo, por trabalhar, cara, por ter um cara que é o dinossauro do faro, né? Um dos, cara, posso falar que um dos melhores aí do Brasil, quiçá talvez o melhor do Brasil ganhar em faro, por ele ser meu professor, por eu ter contato direto com ele, eu discordo de algumas coisas, principalmente essa parada de deixar o cachorro te cheirar, né? Vamos entender. Que a gente já falou aqui, vamos ver, eu vou fazer algumas perguntas e talvez você vai falar que sim ou que não. Mas a gente já falou que a capacidade olfativa dos cães é muito grande. Beleza, já entendemos isso, é muito maior do que a nossa. A gente já entendeu que o cachorro ele consegue sentir odores que a gente não consegue sentir, mesmo eles não estando perto. A gente falou aqui também sobre os cães que têm a capacidade de identificar uma possível mudança hormonal no nosso corpo. Sim. Né? Que ele avisa aí uma epilepsia ou qualquer coisa do tipo. Pensando sobre tudo isso, existe a necessidade de você apresentar, igual você fez aqui, para quem não tá vendo, mas o Yuri fez assim com a mão, deu o dorso da mão, né? Existe essa necessidade de você se apresentar para um cachorro que você não conhece? Ao meu ver, não faz sentido. Porque se o simples fato de eu chegar próximo daquele cachorro, ele já tá sentindo meu cheiro. Ele já sabe que tem um odor ali. Então, eu não preciso me apresentar em questões olfativas, né? Então, essa parada é meio desnecessária. Tanto que eu não faço isso com nenhum cachorro. Então, eu tô num lugar, e aí chega um cachorro novo, eu não faço nada. É como se eu não... Eu vou falar de um jeito, nem pode falar que eu sou escroto, mas não é que eu sou escroto. Vendo o cão na ótica do cachorro, e não na ótica humana. Aquele cachorro, ele sabe... O que ele vai ter que fazer a partir do momento que ele estiver do meu lado? Ele vai vir me cheirar ou ele vai pegar o meu odor planando, ou igual eu falei da cristal, o venteio, né? Ele vai ventear, aquele odor vai chegar nele e ele vai saber o que ele tem que fazer, né? Uhum. A não ser que seja um caso muito específico, que nem um cachorro que já trabalhou
eu posso falar isso porque eu tenho um cachorro desse dentro de casa, a Scully, que já fez odorologia forense, daquele caso que eu falei de compatibilidade de odores, a Scully, ela é minuciosa. Ela tem... a gente tem partículas no corpo, glândulas, em alguns lugares do nosso corpo, que soltam muito mais odor do que outras. Então, a palma da mão, as axilas e as partes genitais. A filha de uma égua da Scully sabe que as genitais têm muito mais odor do que qualquer outra parte do corpo. As pessoas chegam na minha casa, ela vai e ela cheira a genital das pessoas. Cara, nada de errado com isso, como eu falei. É um mundo nariz. É um mundo nariz pra ela. Por quê? Porque ela foi condicionada a sentir esses tipos de cheiro. Como que eu faço esses tipos de cheiro? Depois, em potes de vidro. E aí, eu levo aquele pote de vidro pro nariz dela. É a mesma coisa como se ela estivesse entrando, né? Indo no odor que ela quer sentir. Por quê? Porque ela foi condicionada com aquilo, cara. E tá tudo bem, a galera leva na brincadeira. Eu falo assim, cara, isso... Né? Eu levo isso na brincadeira, meio que reforçando, porque pra mim é legal que ela faça isso. Por uma questão de trabalho, tá? Mas é uma brincadeira. Scully, sua mal criada, não faz isso. Fica cheirando o negócio dos outros aí. Tá? É muito isso. Então, não faz, eu não vejo fazer sentido isso, ter que se apresentar com o cão, deixar o cachorro te cheirar, ele vai te cheirar. Tá? Assim como não faz sentido, né, as pessoas que nem... Ah, estão ouvindo. O Rafa e o Yuri falaram que eu tenho que apresentar o mundo faro, o mundo nariz pro meu cachorro. Vou deixar ele andar cheirando. Cara, seu cachorro já tá cheirando. Não precisa andar com a cabeça no chão, né? Andar com a cabeça no chão não vai dar gasto de energia físico pra ele. Você não vai conseguir emplacar um ritmo de passeio nele. Então, não necessariamente ele precisa andar cheirando o chão. A todo momento, tá venteando, tá entrando odor no bulbo olfativo, que tá jogando pro cérebro, que ele tá calculando, que ele tá sabendo o que tá acontecendo. Uhum. Não que não tem que farejar. Tem. Mas não necessariamente foi um passeio de... Seja só isso. Exatamente. Então, então acho que isso que você falou é muito legal. Talvez, acho que eu nunca tinha falado sobre isso, mas é bem legal isso. É, ligado muito a essa parte do olfativa. Cara, você não tem que se apresentar pro cachorro. Ele vai te conhecer, exatamente. Você não precisa ir lá conhecer ele. Ele vai vir aqui. E outra, quando a gente pensa nisso, a gente entende a parada que é muito, muito do que eu falo. Respeitar o cachorro, o limite dele. Se ele quer vir até você e te conhecer, tá tudo bem. Se ele não quer vir até você e ele não quer te conhecer, ele não vai vir. Sim. E você também não deve ir. Exatamente. É. E por que você ir lá? Não faz sentido nenhum, cara. Se o cachorro não quer... É a mesma coisa. Vamos falar, né? De uma... Eu já tô fora aí das baladas faz tempo, né? Tô casado há um tempo. Tô fora das baladas, mas em relações, né? Tipo, homem, mulher, depende aí do que você gosta, dance. Mas eu tô falando assim, se você não quer ir lá conhecer uma pessoa, você não olha pra aquela pessoa, você não fala com aquela pessoa, você não vai. E aquela pessoa se toca, porque ela fala assim, cara, a não ser que seja uma pessoa inconveniente, aí ela vai tentar ir em você. Mas se for uma pessoa conveniente, ela vai falar, meu, não tive abertura nenhuma, eu não vou lá. E por que com o cachorro a gente não assiste? É, e você vai se você for uma pessoa inconveniente com ele, né? Exatamente! Pronto. Eu acho que a questão mais que ele fala, né, no livro, quando ele vai interagir com o cão, né? Não chegar de uma vez. Mas, é isso, é muito, muito relevante isso que você falou, porque às vezes a gente tem essa ideia, né, de que tipo, o cachorro ele só vai sentir um cheiro se ele tiver com o nariz grudado, né? Mas não é, ele tá realmente todo o tempo sentindo o cheiro. Às vezes ele quer ser mais minucioso, igual a Scully, né? E quer cheirar por um pouco mais de tempo, investigar um pouco mais a situação, mas ele ao todo tempo tá sentindo o cheiro. Mas é isso, então eu acho que a gente pode encerrar, né? Ou a gente falou bastante aqui sobre a função de faro de trabalho, a gente falou um pouco sobre a importância do olfato de estimular o olfato nos nossos cães, né? E eu acho que foi muito produtivo, eu acho que a gente, né, trocou umas ideias bem legais aqui, tirou várias dúvidas, né, que eu tinha, inclusive, aproveitei aqui, como eu falei, para ter uma aulazinha. E é isso, eu vou te deixar aqui com a palavra pra gente encerrar, para tu divulgar teu Instagram, tuas coisas aí, fala aí, o que tu quer que a galera visite. Bom, primeiro, queria agradecer, né, o convite, eu acho que esses bate-papos são bem legais, são tanto quanto enriquecedores, tanto por um lado, quanto pelo outro lado, pelo seu lado, quanto pelo meu lado. Tanto para as pessoas que querem, né? Ah, sei lá, eu quero brincar de faro, eu quero
evoluir um pouco mais no faro, ou sei lá, eu sou um adestrador e eu quero pensar talvez em trabalhar com cães operacionais, né? E aí também desmistificar, eu acho que essa é uma das grandes verdades, desmistificar que o cão operacional é um cão de maus tratos. Uma coisa que eu falo é que cão operacional, ele tem um bem-estar e uma vida muito melhor do que um cão pet, tá? Nas suas devidas proporções, óbvio, né? Entendendo o que é oferecido a um cão pet, o que pode ser oferecido a um cão operacional, mas ele pode sim ter uma vida muito melhor do que o que às vezes a gente fala que a gente dá de melhor para o nosso cão. Ah, o meu cachorro toma banho todo dia, o meu cachorro tem comida à vontade, tá? Não sei como falar, esse tipo de coisa, né? Então, eu falo muito isso, né? Que às vezes um cão, não por ele ser operacional, que ele vai ser um cão, sei lá, triste ou qualquer coisa do tipo. Ele é sim um cão feliz igual a qualquer outro. Mas então, bom, para quem tá assistiu, ouviu, eu não sei como é que a gente vai divulgar isso aqui, e quiser maiores informações ou quiser bater um papo comigo aqui, eu sou muito mais presente no Instagram, tá? Tem o Facebook, tem o YouTube, mas o que eu consigo responder mais é sim o Instagram, então acho que o Yuri vai colocar aí embaixo o link aí para vocês. E aí me adiciona lá no Instagram, a gente bate um papo, conversa, fala um pouco mais sobre o que vocês quiserem falar. E aí eu fico por aqui, sempre que precisar de alguma coisa aí, quiser fazer alguma coisa diferente, tamo junto e, como eu falo, é só o começo.